Pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam todos muito bem-vindos a mais um boletim informativo aqui na Loi INSS. Eu sou Ana Paula e eu trago aqui um boletim sensacional nessa tarde de hoje. Estamos em véspera, antevéspera, né, de Natal, e eu já tenho aqui notícia oficial. Vou falar sobre o 14º salário INSS mais bolada liberada. E se preparem, porque eu vou trazer cinco notícias aqui nesse boletim agora, atualizado, que vai impactar aí a sua vida, que pode fazer. Inclusive, tem uma aqui que é muito boa, pessoal, e eu sei que vocês vão gostar. Então, na verdade, são três notícias boas, né? Então, assim, as notícias estão chegando, tem muita coisa acontecendo no nosso país. E eu vou trazendo todos os detalhes aqui para vocês, porque quem é inscrito nesse canal não é pego de surpresa, porque eu trago tudo em detalhes, tudo que é focado em aposentado, em pensionista, na sua família, em beneficiários do INSS, né? Tudo que afeta aí as políticas públicas, a previdência, eu trago para vocês. Então, é importante quem ainda não é inscrito no canal se inscrever. Aqui embaixo do vídeo tem um botão escrito inscreva-se em vermelho. Clicou, estará escrito, deixa bastante joinha, compartilhe o vídeo. E eu também aproveito aqui para falar rapidamente para você que é aposentado, pensionista, BPC Loas, que precisa de empréstimo consignado, você pode contar com a equipe aqui do Alô INSS para te ajudar intermediando o seu contrato. Porque como a contratação pela internet gera muita desconfiança pelo público aposentado devido aos inúmeros golpes que estão sendo aplicados, né, por falsos correspondentes financeiras, e até financeiro e banco grande fica aplicando golpes, né? Porque você pede empréstimo, eles embutem ali venda casada, cartão de crédito consignado, aumentando a dívida e prejudicando aí o aposentado, né? Engana dizendo que é empréstimo consignado e faz empréstimo pessoal, porque a comissão deles é mais alta quando ele faz isso, devido às taxas de juros ser muito mais, até o dobro do que de um consignado. Então, vendo tudo isso, a gente aqui do canal criou a nossa financeira, que é a Loi INSS Soluções Financeiras, para te ajudar. Então, aqui a gente intermedia seu contrato junto ao banco para garantir que você não está caindo em uma armadilha e uma fraude bancária, que você realmente está contratando com o banco escolhido, a nossa equipe vai intermediar para você. E são mais de 14 bancos que a gente atua, tá, pessoal? Então, a gente é autorizado pelo Banco Central, né, pelo Bacen, pela Febraban, certificados, então a gente consegue aí te ajudar. E a gente acompanha até o valor do empréstimo cair na sua conta. O banco aprovou, a gente vai acompanhar até o dinheiro cair na sua conta, tá? Então é assim que funciona o nosso trabalho e é um prazer muito grande ter vocês aqui conosco, ter essa confiança, esse carinho, porque já ajudamos mais de 10 mil inscritos aqui do canal a intermediando o contrato. E a nossa equipe não cobra nada, a gente não cobra nada. A Alô INSS não cobra valores para intermediar o contrato de vocês junto ao banco. Então, você tem margem? É liberado rápido, porque se você tem margem, seu empréstimo, seu benefício está desbloqueado para empréstimo, você já consegue contratar, então já é muito mais rápido. Se você não tem margem, você também já consegue fazer a digitação para o próximo ano agora, né? Para janeiro. Por quê? Janeiro vai ter o um aumento do salário mínimo, vai ter o um reajuste salarial, então você vai ter uma margem maior. Então você consegue já fazer essa digitação, né? Já deixar tudo pronto para que assim que o INSS atualizar a sua folha e averbar, né, esse empréstimo, já vai cair o valor na sua conta, tá bom? Então, quem quiser, pode chamar a nossa equipe. Eu vou deixar o link do WhatsApp da nossa equipe aqui no primeiro comentário. É da Alô INSS mesmo. Então você pode confiar que aí você vai ter uma segurança, pelo menos, na contratação desse crédito consignado, né? Ainda mais banco que tá dando uma série de problemas aí, certo? Pessoal, quem não é inscrito, se inscreva no canal para conseguir receber as notificações dos vídeos. Deixa like no vídeo, compartilha e vem com a gente nessa luta, porque é uma luta grande. O Alô INSS é um dos maiores canais de previdência do Brasil e a gente está aqui para te ajudar, tudo bem? Bom, vamos lá então. Eu vou começar já aqui com a primeira notícia, que é sobre a revisão da vida toda, pessoal, né? É uma grande vitória. Muita gente duvidou, pessoal, da revisão da vida toda. Muita gente falou: aposentado não tem nada, aposentado não recebe nada, isso não vai dar em nada. E olha só no que deu. Deu na vitória do aposentado e pensionista. A revisão da vida toda do INSS, pensão, auxílio-doença, aposentadoria, todos vocês podem pedir a revisão. Todos os benefícios poderão ser reanalisados, tá? E apesar da revisão valer para quase todos os benefícios,
Não são todos os beneficiários que vão conseguir pedir, porque existe o prazo de decadência de estar recebendo benefício em 10 anos, né? É, você também tem que ter tido ótimos salários, salários até maiores do que os que vocês tiveram após 94, antes de 94, que foi o início do Plano Real. Então, o STF, ele decidiu, sim, né, a vitória aí para vocês, em 1º de dezembro, que os segurados do INSS podem usar toda a sua vida contributiva para calcular o seu benefício, não apenas os salários após julho de 94, como é atualmente. E a decisão é de repercussão geral e deve ser seguida por tribunais de todo o país. Com isso, processos que aguardavam o julgamento devem tramitar com mais celeridade. Mas o acordão do julgamento ele ainda não foi publicado, o que significa que para você conseguir entrar com novas ações, né, precisa ter a publicação, porque o STF já julgou, mas ele precisa publicar. E nessa publicação ele pode colocar alguma regra, por exemplo, que você pode, ao invés de entrar com a ação judicial, para não sobrecarregar o sistema judiciário brasileiro, você primeiro solicite ao INSS via administrativa, pois mesmo com essa decisão do STF, se você for hoje pedir para o INSS, ele não vai aceitar o pedido, porque ainda não está publicado, ainda não está regulamentado no Diário Oficial da União, tá? Todos os benefícios do INSS são passíveis à revisão da vida toda, exceto o salário maternidade. Por isso, ela pode beneficiar não só aposentados, seja por idade, regime especial, tempo de trabalho, né? Mas também pensionistas, quem recebe auxílio-doença, aposentadoria por invalidez, desde que vocês tenham 10 anos no máximo de benefício ou 10 anos no máximo da última revisão, da última negativa, né, de revisão que você tentou direto pelo INSS e ou se você também já estava com na justiça com o pedido, né? Então você também vai manter o direito mesmo passando de 10 anos que você recebe benefício, porque aí a culpa não foi sua. Dentro do seu prazo de decadência, você seguiu a regra. Você entrou com o pedido de revisão, só que foi negado. Você solicitou na justiça, só que ficou parado porque faltava decisão do STF. Então você não pode ter prejuízo por uma culpa que não foi sua. Você cumpriu o seu papel. Então você, por ter cumprido o seu papel, vai continuar a tramitação, vai ainda ter direito de ter uma bolada, tanto retroativa dos últimos 5 anos, né, quanto a bolada referente ao valor do seu salário que vai ser reajustado. Então, aposentadoria por idade, aposentadoria em regime especial, aposentadoria por tempo de trabalho, aposentadoria por invalidez, aposentadoria da pessoa com deficiência, pensão por morte, auxílio acidente, auxílio doença, todos vocês poderão solicitar a revisão, desde que vocês atendam esses critérios que eu trouxe. Beleza? Então, informação de utilidade pública. Se quem quiser, pode procurar um advogado, porque já tem advogados que estão, vão incluir dano moral no pedido. Então, assim, vai ter gente que vai poder pegar mais de 100 mil reais, pessoal, dependendo do julgamento, do entendimento do juiz que pegar o seu processo. Então, olha que alegria, olha que notícia boa, né? Então, eu vou trazer aqui agora mais uma notícia para vocês. Que é sobre um benefício, um direito que vocês podem ter e não sabem. A maioria dos beneficiários da Previdência Social recebem até 3 salários mínimos, ou seja, são de famílias pobres, são de famílias que estão no cadastro único, e se não estão, às vezes é por falta de conhecimento. Por quê? O cadastro único, ele é uma porta de entrada do governo federal e até de governo municipal, de estadual, né? Ou seja, por quê? Muitos prefeitos, governadores estaduais, eles colocam como critério para pagar um benefício regional o CadÚnico. Então, o CadÚnico, o que que ele registra? As informações sociais de vocês, né? Qual é a renda familiar mensal, a renda familiar per capita, se você está em situação de vulnerabilidade, extrema vulnerabilidade ou não, situação de linha de pobreza ou extrema pobreza. E através desses dados, você consegue benefícios assistenciais e sociais. Então, um dos benefícios que tem lá e que muita gente não sabe, o próprio Ministério da Cidadania divulgou que quando ele cruzou os dados, ele viu que cerca de 9 milhões de famílias estão no cadastro único e não estão cadastrados na tarifa social de energia elétrica. Isso assustou muita gente, porque estamos falando de 9 milhões. Não é 9 pessoas, não é 9 mil pessoas, não é 900 mil pessoas. Estamos falando de 9 milhões. É muita gente.
né? É quase um terço do público da Previdência. E aí o que acontece? A tarifa social de energia elétrica é um benefício antigo. É muito antigo. E nesse ano de 2022, ela começou a ser inserida automaticamente. Ou seja, o governo Bolsonaro, ele assinou a lei autorizando que, obrigando, né? Não é nem autorizando, é obrigando que as concessionárias que fornecem energia elétrica no país, elas teriam que incluir automaticamente quem é do cadastro único na tarifa social de energia elétrica. Porque para você ter essa tarifa, o que é essa tarifa? Ela é um desconto que você tem na sua conta de luz, que se você for de família indígena e quilombola, você pode chegar até 100% de desconto, ou seja, ser isento de pagar a conta de luz, dependendo do seu consumo, né? Claro, que você consome aí na sua residência. Se você não for de família quilombola indígena, você pode ter até 65% de desconto, porque existe uma tabela de consumo. E uma coisa que muita gente não sabe na tarifa social de energia elétrica e deixa de solicitar o benefício porque não entende, é que muita gente fala assim: ah, mas é tabelado, você não consegue o desconto na conta inteira. Mas você consegue o desconto até os primeiros 220 quilowatts consumidos. Então, assim, tem gente que acha que você tem que consumir até 220 quilowatts para ter o benefício. Se a sua conta ultrapassa 220, até os primeiros 220 você vai ter o desconto. Você só não vai ter o desconto no que ultrapassar. E tem gente que não entende. A pessoa acha que porque a conta ultrapassou 220, ela não tem direito aos primeiros 220 com desconto, quilowatts consumido no mês. Então, pessoal, isso é uma falha de entendimento que nem é culpa de vocês, é culpa do próprio governo que não tem a preocupação de explicar isso para a população. Você entende a importância agora do nosso canal? Do porquê que a gente existe, do porquê que a gente está aqui, do porquê que a gente reforça, a importância de você acompanhar o canal, assistir os vídeos e ter acesso a esse tipo de informação? Quanta gente está pagando conta de luz cara porque não sabe que tem direito? Ou acha que não tem direito por causa da regra, porque não entendeu a regra completamente. Então eu estou aqui, né, sempre trazendo esse tipo de orientação e explicação para vocês. Não é à toa que são 9 milhões de famílias que estão fora da tarifa e que têm direito, segundo o próprio Ministério da Cidadania. Você acha que uma parte dessa família que não tá, não é porque já ouviu falar da tarifa, mas está com o pensamento achando que por ser limitada a 220 e o consumo dela dá mais, ela não tem direito? E por mais que o governo obrigou as concessionárias a incluir automaticamente, né, na tarifa, muitas não estão incluindo. Muita gente não foi incluída. Eu mesma aqui no canal ajudei várias pessoas. E aí tiveram que solicitar manualmente. Porque eles falam que é erro de sistema, que o sistema não trouxe, inventa toda uma historinha. Mas aí você, com o seu conhecimento, você consegue ligar e falar: olha, eu sou do cadastro único, eu quero a tarifa, porque eu tô vendo que não tá com desconto. E se você já é antigo de Cade Único, né, você era desde o ano passado, outros anos anteriores, você pode solicitar o retroativo do desconto desde janeiro desse ano, que foi quando o governo obrigou a ser incluso automaticamente no cadastro. Olha só, ninguém te conta isso, né? A TV não te mostra isso, mas aqui no Alô INSS você fica sabendo, porque o Alô INSS está aqui para trazer informação, orientação que vocês realmente não conhecem, que vocês realmente não sabem ou que não entendem. Então eu estou aqui não só para passar a informação, mas para explicar a informação de uma forma que vocês entendam. E durante o ano de 2022, muitas famílias foram incluídas no programa de tarifa social, né? Então eu fiquei bem feliz. E para você ter direito, você tem que ter uma renda familiar mensal de até 3 salários mínimos, uma renda mensal per capita de até meio salário mínimo. E o desconto, ele funciona da seguinte forma: os 30 primeiros quilowatts consumidos no mês, os 30 primeiros, você tem 65%. Então, dentro da sua conta, pode ter vários descontos, porque é por faixa de consumo. Então, a sua conta é 250 quilowatts consumidos no mês, um exemplo, tá? Então, aqueles 30 primeiros quilowatts, você vai ter um abatimento de 65% do valor consumido dele. Dos 31 a 100 quilowatts consumidos, aí você vai ter uma outra faixa de desconto, de 40%. Dos 101 a 220 quilowatts, você vai ter 10% de desconto. E aí, o que ultrapassou, né, numa conta de 250 kW, por exemplo, esse 30 kW ultrapassado não tem desconto. Ele vem o valor normal da cobrança tarifária, tá? E já para os indígenas e quilombolas, os descontos são aplicados de uma forma diferente. Os primeiros 50 kW consumidos no mês, o desconto é de 100%. Aí, dos 51 aos 100 kW, o desconto é 40%.
Do 101 a 220, o desconto é 10% e o que ultrapassar não tem o desconto. É assim que funciona. Então, veja na sua fatura. Se, primeiro que você tem que ser do Cade Único, né? Se você não é do Cadastro Único, se cadastra. Então, vá no CRAS da sua cidade, joga aí no Google CRAS, o nome da sua cidade vai aparecer. E aí você pede a inclusão da sua família no Cade Único. Se cadastrou, tem que vir automático. Se não vier, no mês seguinte, já liga na companhia de energia elétrica e pede a inclusão. Isso é válido para todo o Brasil, porque é um benefício federal, não municipal ou estadual. Beleza? Então deixa o like aí, compartilha o vídeo para todo mundo saber. Gente, uma outra informação rapidinha aqui para vocês é que o Banco do Brasil, ele abriu concurso para 6 mil vagas e você pode se inscrever. Você é aposentado, você é pensionista, né? Que não seja aposentado por invalidez, né? Porque quem recebe benefício alegando que não consegue trabalhar, aí você não pode prestar o concurso, gente. Vocês podem perder o benefício. Mas agora os outros beneficiários que podem trabalhar, não tem nenhum impedimento. E outra, a sua família também, tá com filho desempregado, neto desempregado, fala para ele. Ainda mais se vocês forem do Cadastro Único. Quem não é do Cadastro Único paga uma taxa de inscrição para fazer a prova de R$ 50. Quem não, quem é do Cadastro Único tem direito à isenção por causa de um benefício que é a isenção em inscrição de concursos públicos. Então, o Banco do Brasil ele abriu o concurso para 6 mil vagas, tá? Dessas 6 mil vagas, 4 mil são imediatas e 2 mil são para cadastro de reserva. O cargo ele exige apenas ensino médio e no mínimo 18 anos de idade. As vagas estão abertas para todos os estados e Distrito Federal. São 2 mil vagas imediatas para área comercial, com mais 1.000 vagas de cadastro de reserva. 2 mil vagas imediatas para área de tecnologia, com mais 1.000 vagas para cadastro de reserva. E as inscrições já estão abertas, tá? Hoje mesmo já consegue se inscrever. Vai até o dia 24 de fevereiro de 2023. É só acessar a página da Fundação de Sesgran Rio, tá? Para você se inscrever, beleza? Então os salários podem chegar aí a R$ 3.622. Tem benefícios, tem cesta alimentação de R$ 799,38, tem vale transporte, participação de lucro e resultado, auxílio creche, auxílio a filho com deficiência, previdência complementar, acesso a plano de saúde, plano odontológico básico, programas de educação e capacitação. Então é bem legal. E dessas vagas, 5% das vagas são reservadas para PCDs, que são pessoas com deficiência, e 20% das vagas imediatas são para autodeclarados negros, tá bom? Então tá aí, informação de utilidade pública. Uma outra informação rapidinho que eu quero trazer para vocês é que o INSS já divulgou o resultado do concurso. Então, se vocês aqui alguém prestou concurso para a vaga do INSS, alguém da sua família, pode falar para eles acessarem lá que já tem um resultado, tá? Uma outra informação: os bancos eles abriram, né? Eles abrem agora normal, porém no dia 30 eles não vão abrir, tá? Foi divulgado um comunicado aí. Das agências, inclusive também, e dos bancos, tá? Então, o INSS ele funciona normalmente, beleza? E uma outra informação agora, pessoal, que eu quero trazer para vocês é a respeito aí de grana extra. Eu vou trazer aqui sobre essa bolada liberada e sobre o 14º salário, tá? Então, começando pelo 14º salário. 14º salário, pessoal, agora a gente tem chance de conseguir ele aprovado no início do ano, porque a PEC de transição já foi aprovada. Então, um ponto positivo, que era o que a gente estava precisando para conseguir argumentar aí com esse novo governo eleito. A partir, né, do dia 1º de janeiro, quando ele assumir a presidência, a gente tem que estar muito preparado para essa pressão de pedir o 14º salário, porque eles vão analisar o que vai ser prioridade nos 100 primeiros dias de governo. E dentro dessas prioridades, o 14º salário tem que estar incluído. A gente vai fazer com que isso possa acontecer lutando, pedindo, cobrando. Então a gente precisa de vocês, tá? E uma outra informação também aqui para vocês agora. Então, o 14º vocês sabem que está em andamento. Agora, uma outra informação é uma bolada liberada. Aposentados e pensionistas do INSS vão receber 1,6 bilhões de reais em atrasados.
e você já consegue ver se seu nome está na lista. Os recursos serão destinados a contribuintes com ganho de causa em processos judiciais para concessão ou revisão de benefícios previdenciários. E segurados do INSS que ganhar essas ações de até 60 salários mínimos até o mês aqui de outubro, né? Então, vão receber agora em dezembro, até o final de dezembro, a RPV da ação já concluída. Ou seja, se o juiz emitiu a ordem de pagamento em outubro, até outubro, o dinheiro já está disponível para vocês. E o valor da causa é de até R$ 72.720, né? De quem ganhou até esse valor. Então, consulta no TRF, aonde você ganhou a ação, para ver se tem RPV lá. Se tiver, você pode imprimir já a guia, ir no banco aonde o juiz abriu a conta, se foi no Banco do Brasil ou Caixa, e sacar essa grana para você poder já começar o ano aí com a sua graninha na mão que você tanto esperou. Por isso que eu falo, quem acredita, né, e luta, vai atrás, conquista, pessoal, aquilo que quer. Mas tem que ir atrás, não adianta só ficar reclamando. Essas pessoas foram atrás, elas entraram com a ação, elas tentaram, elas recorreram, ganharam e agora vão receber. Então é assim que funciona, né? Eu fiquei muito feliz. Parabéns a todos esses beneficiários. Esse é o nosso boletim de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo grande e até a próxima.